Próximo item. Item 34, processo 48.500.2658.2005.48. Alteração das características técnicas da UTE Piratininga, outorgada com 390 MW de potência instalada sob o regime de serviço público de energia elétrica, a Baixada Santista Energia S.A., nos termos do contrato de concessão número 1 de 2008, ANEEL PSE. Diretor relator, Dr. André Peptoni. Que é outro problema também que complexo e que a gente tem que observar os dispositivos legais aqui na proposição de solução. A concessão para explorar a UTE Piratininga, detida pela EMAI, encontra-se atualmente outorgada à Baixada Santista Energia, subsidiária integral da Petrobras, nos termos da Resolução 1218 de 2008, que autorizou sua transferência para a Baixada Santista Energia. Homologou o contrato de arrendamento dos ativos de geração da UTE Piratininga, celebrando entre esses agentes, e aprovou o respectivo contrato de concessão. Em 25 de março de 2011, pela Carta 499, a Baixada Santista Energia solicitou a alteração de características técnicas da UTE Piratininga, visando a desmobilização das unidades geradoras 1 e 2, das caldeiras a óleo e dos equipamentos auxiliares relacionados à unidade geradora 1, 2, 3 e 4, e de todo o sistema de estocagem e suprimento de óleo combustível existente da usina. Para subsidiar seu pleito, a Baixada Santista Energia alegou que a última operação dessas unidades geradoras ocorreu em 2008 para teste, que a operação da UTE com óleo combustível sofre restrições de ordem ambiental, que as unidades geradoras estão obsoletas e que têm em torno de 60 anos. E que é fato, a gente reconhece isso. A recuperação das unidades geradoras demanda alto investimento e que, em função da CVU, não haveria condições de remunerá-lo, que também é fato. E que a Companhia de Tecnologia e Saneamento Ambiental, CETESB, emitiu auto de infração em que consta a obrigatoriedade de desmobilizar o sistema de óleo combustível. A SCG analisou o pleito da interessada e manifestou-se favoravelmente à emissão de resolução autorizativa e de termo aditivo ao contrato de concessão com vistas a alterar as características da UTE Piratininga conforme a nota técnica 443 de 2013. Em 13 de junho de 2014, a Procuradoria da ANEEL emitiu o parecer 239, pelo qual examinou o pleito interposto pela Baixada Santista e encaminhou suas conclusões para apreciação da diretoria ao relatório. Procuradoria. Esse aqui também é um daqueles casos complicados, mas que a gente também não encontrou muita solução. Na verdade, o que acontece aqui é que são duas geradoras, né? Um produtor independente e uma concessionária de serviço público, que é o TE Piratininga, e que utiliza para a geração do vapor do outorgado autorizado de produção independente de energia. E o que acontece aqui é que tem quatro unidades, das quais duas são utilizadas para geração, mas não com a queima de óleo, e sim com a geração pelo vapor produzido pelo PI, e não pela geradora de serviço público. Então, grosso modo, o que existe aqui são tanto as caldeiras como duas das unidades geradoras que já não tem mais utilidade e que também tem uma utilização já há 60 anos, possivelmente já com 100% de depreciação contábil. O problema é que quando da transferência da concessão da EMAI para a BSE em 2008, permaneceu com a EMAI os ativos, ficando com a concessionária um arrendamento celebrado com a antiga concessionária e que, portanto, ficou um arranjo em que a concessionária, que
que a BSE não é a detentora dos ativos. Ela opera os ativos por força de um contrato de arrendamento. Portanto, com a EMAI ficaram os ativos e com a BSE, que é a concessionária, ficou o contrato de arrendamento. E o que se verifica é que, de fato, a fiscalização tem comparecido e aplicado multa pelo fato da empresa não deixar essas instalações em condições de operação. Já houve aqui uma suspensão da operação comercial por parte da SFG, mas essa suspensão é tão somente por conta do fato de que as instalações não estão em condição de operação, não porque a SFG eventualmente constatou que ela não teria obrigação de manter esses equipamentos mobilizados. A solução que a BSE apresenta para a ANEEL é o que ele chamou aqui de desativação dessas unidades. Mas, na verdade, o que pretende a BSE é poder desmontar e deixar de dar, portanto, a manutenção, deixando as instalações em condição de operação. Embora ele sustente que, mesmo desmontado aí no pátio, ele vai manter minimamente a conservação desses ativos até uma eventual reversão por parte da União. Essa figura da desativação das unidades geradoras, na verdade, não existe no nosso ordenamento jurídico e, na verdade, atenta diretamente com a cláusula do contrato de concessão, que estabelece a obrigação de manter imobilizados os bens necessários à execução do serviço público em perfeitas condições de funcionamento. Então, reconhecemos lá na Procuradoria a necessidade de dar tratamento a essa situação. Acredito até que a ANEEL deveria, de alguma maneira, conduzir esse processo, porque senão a gente vai empurrar esse problema para final da concessão em julho de 2014 e também de 15, e também em julho de 2015 a gente não vai saber como proceder uma eventual reversão na medida em que o detentor dos ativos não é o concessionário. Então, quem é que vai reverter os ativos? É a EMAI, vai reverter para a União, sendo que ela não é concessionária? Então, acredito que a ANEEL deveria, dado que, na nossa opinião, não é possível essa solução da desativação, mas é que a ANEEL deveria chamar aqui os dois agentes, a BSE e a EMAI, iniciar tratativas aí para, de alguma maneira, regularizar essa situação, porque, de fato, não é uma situação de conforto. Até existem alternativas regulatórias para isso, como a Resolução 20, né, que trata de bens que são inservíveis. Isso aqui provavelmente, claramente, poderia ser considerado um bem inservível, mas aí se esbarra de novo na situação de que a concessionária não é a detentora dos ativos. Então, no caso aqui, a Procuradoria opinou pelo desprovimento do pedido de desativação das unidades geradoras, mas recomenda que, de fato, a ANEEL, de alguma maneira, tome uma iniciativa para tentar regularizar essa situação. Inicialmente, ressalta-se que a Resolução 142, de 12 de abril de 2011, autorizou a Petrobras a implantar e a explorar a UTE Fernando Gasparian, com 571 MW potência instalada no mesmo sítio em que se encontra a UTE Piratininga. Com a implantação da UTE Fernando Gasparian, a usina passou a operar em ciclo combinado com duas unidades, 3 e 4 da UTE Piratininga, o que motivou a Petrobras a firmar em 27 de abril de 2007 contrato de arrendamento com a EMAI, antiga titular da UTE Piratininga, com vistas à atualização desses equipamentos. Segundo a Baixada Santista Energia, a partir do início da operação do ciclo combinado, as caldeiras originais a óleo combustível ficaram inoperantes, não tendo mais utilidade dentro do novo arranjo da usina. Quando da transferência da concessão da UTE Piratininga para a Baixada Santista, a ANEEL homologou o contrato de arrendamento, conforme consta do próprio ato de referência.
Assim, embora arrendados à Baixada Santista, que passou a ser titular da outorga, os ativos vinculados à concessão permanecem contabilizados em nome da EMAI. Então vejo, os ativos são da EMAI, mas o outorga é da Baixada Santista. A partir dessa decisão, configurou-se situação atípica, uma vez que o contrato de concessão estabelece a Baixada Santista como responsável pela operação e manutenção da Tepiratininga, sem que os bens afetos à prestação do serviço estivessem a ela vinculados. Isso é a origem de todo o problema. A despeito dessa situação atípica, depreende-se dos autos que a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira busca desde 2012 a transferência desses ativos da EMAI à atual concessionária, Baixada Santista. Segundo a SFF, enquanto não houver tal regularização, não é possível realizar o registro dos bens na contabilidade da real concessionária de serviço público. Independente de quem seja o verdadeiro proprietário dos bens essenciais à prestação de serviço público, o concessionário não possui a livre disponibilidade deles, já que estão atrelados a uma finalidade pública, que é a prestação do serviço em caráter contínuo. Isso é um princípio importante na condução do processo. No presente caso, a concessionária pretende desativar os ativos em epígrafe e ainda assim, eventualmente, desmontá-los e mantê-los no pátio da usina. Segundo o relato do agente, os bens desmobilizados permaneceriam objeto de conservação, mas não mais imobilizados na prestação de serviço público. Não é o que se depreende do relatório da fiscalização de número 123 e do termo de notificação número 123 da SFFG, os quais assinalaram a conservação inadequada dos bens e instalações constatada pelo adiantado grau de degradação dos equipamentos, do isolamento térmico e das oxidações que afetam estruturas metálicas, colocando em risco a segurança de pessoas que trabalham e transitam pelas instalações da usina. Nessa situação, a desativação implicaria a não incidência dos seguintes encargos sobre a BSE, a obrigação de manter imobilizados os bens necessários à execução do serviço público em perfeitas condições de funcionamento, além da obrigação contratual que diz respeito à manutenção de adequada estrutura de operação de ativos constante da cláusula 6ª do contrato de concessão de geração número 1/2008. No entanto, segundo o parecer 239 da Procuradoria, considerando a obrigação contratual e o disposto no artigo 31º da Lei 8987, a desativação das unidades geradoras 1 e 2 das caldeiras a óleo e dos equipamentos auxiliares relacionados à unidade 1, 2, 3 e 4 e de todo o sistema de estocagem de suprimento de óleo e combustível existente, tal como pretende a concessionária, não se mostra possível. Tem uma vedação legal. Aqui é o que eu coloquei no início, exemplo do processo anterior. Nós temos ciência do problema, temos sensibilidade com o problema, mas temos que seguir estritamente os comandos da lei. Não temos aqui a discricionariedade nem a faculdade de agirmos da forma que pensamos. Nós temos que dar cumprimento ao comando legal. Segundo a Procuradoria, a concessionária de serviço público não pode se furtar à obrigação de manter permanentemente, por meio de adequada estrutura de operação e conservação, os equipamentos e as instalações em perfeita condições de funcionamento, salvo se o bem for caracterizável como inservível. Caso se trate de bem inservível, ou seja, de bem que não poderá ou não será mais utilizado na execução do serviço público, poder-se-ia, a depender do caso, aplicar a Resolução 20 de 99, que regulamenta a desvinculação de bens da concessão do serviço público de energia elétrica. Curiosamente, também na sessão de hoje, nós tivemos outrora a oportunidade de tratar de um processo onde discutimos a aplicação da Resolução 20. No entanto, a possibilidade da desvinculação do ativo do acervo patrimonial do concessionário com a posterior alienação somente é possível se o concessionário for o proprietário do ativo, o que não é o caso da Baixada Santista. Na qualidade proprietária, somente a EMAI poderia alienar os ativos que a Baixada Santista eventualmente declarasse inservível.
quer parecer que a solução para essa situação atípica enfrentada pelas partes é de caráter eminentemente empresarial e consiste na transferência desses ativos da EMAI para a Baixada Santista Energia. As disposições normativas existentes não contemplam respostas regulatórias adequadas para a desvinculação de bens afetos à prestação de serviço público, mas de propriedade de terceiro que não a concessionária. Compete à atual concessionária evitar os esforços necessários para regularizar essa situação, seja adquirindo de modo permanente os ativos ou na impossibilidade de fazê-lo pela transferência da outorga para o atual proprietário dos ativos, restabelecendo-se então a situação anterior. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.002605-48, voto por conhecer do pedido de alteração das características técnicas da UTE Piratininga interposto pela Baixada Santista e no mérito negar-lhe provimento. É o voto. Voto com o relator. Em discussão. André. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Portanto, a diretoria decidiu e nós proclamamos por conhecer do pedido de alteração de características técnicas da UTE Piratininga interposto pela Baixada Santista Energia S.A. e no mérito negado proveniente. Próximo item.